bloqueio, Otávio cobre, Rafa chutou. Júnior de toque, Rafa pegou meio, Otávio. Trabalho perfeito do Ivovic dessa vez, a bola na mão do levantador, funciona. Definição do Otávio. Ponto do fundo. Ivovic, Rafa pelo meio, Otávio. Rafa pelo meio, Otávio, e a bola foi boa. Ivovic, bola de meio com Otávio, boa bola. O segundo ponto do Otávio, ele ataca. Rafa, combinadinha perfeita com o Otávio. Rafa, Otávio. Bola curtinha de novo do Rafa. Borges tem o trabalho perfeito do Rafa com o Otávio. Rafa, pelo meio, Otávio. Gravataço. Completo. Otávio virando pelo meio. Ivovic. Bola no meio. Otávio Júnior. Rafa com o Otávio. Olha o Renan. Bola de meio, Otávio. Rafa meio. O ataque preciso do Otávio. Bola dentro. Ponta do time. Chegada junto à rede de Otávio. Toma até Paulo Renan, bola de meio para Otávio. Pedro levanta, Buba, longe da rede, fica ficou mais difícil. Taubaté. Mike, Remarlon na saída para o Davi. Fundo de Taubaté no bloqueio do Otávio. Na recepção, levantou Pedro, bloqueio funciona. O ataque dessa vez foi do Rodrigues, parou no muro. Uriarte, bola no Rodriguinho, não passou. Otávio no bloco. Nova geração, Uriarte preparou, veio o ataque do Evandro. Fica no bloco, funciona o bloco do Taubaté, mais um ponto. Na pipe, bloqueado Eduardo. Levanta ali o Palote, a Buba. Fica no bloqueio. Bloqueio do Taubaté. Metros e dois de altura, 26 anos, fez um grande saque e essa bola volta pra fora. O saque do Otávio. Saque bom do Otávio. Ace do Otávio. Já contra a chama do Felipe. Pra cima do forte time do SESI. O central Otávio saca e no Ace termina. Mais amigos, aí o saque do Otávio, recepção é a carta do Felipe, é ponto do time do Taubaté. Vai pro saque Taubaté com o Otávio. Que pancada em cima do Douglas Souza, ponto no saque do Otávio. Vai lá Otávio, Jonathan, que bola, que força que colocou o Otávio. De... Olha essa bola do Leal, bateu para cima do bloqueio. A bola voltou exatamente em cima do Leal, não conseguiu se esquivar. É ponta do time do Taubaté. Impressionante, Bruninho, Douglas Souza e o bloqueio. Rafa com o Otávio. Tá colado o Alan, levantamento com o Lipe, bloqueio funciona, Otávio. João Rafael, bola de trás, fica no bloqueio e um bloqueio.
no Taubaté com o Otávio. Netinho, Rodrigo pelo meio, Sidão fica no bloqueio. Fica no bloqueio. Otávio num tocaço. Ele rafa pelo meio, Otávio, bola boa. Ponto do Otávio, quinto ponto. Dante rafa no meio com Otávio. Vira essa bola pro Taubaté. Rafa, Otávio pelo meio. E o Palha se preparou. Veio a bola rápida, precisa de meio. Rafa com Otávio, ponto do time do Palmeiras. Rafa pelo meio com Otávio. Dessa vez não. Dante na mão do Rafa, Otávio. Que partida dos centrais, hein? Thales, Rafa, solta o braço, Otávio, mais uma vez. Ele Rafa chutou no meio pro Otávio, ponto do Taubaté. Rafa, bola rápida com Otávio. Explodiu no Robinho e saiu, ponto pro Taubaté. Rafa pelo meio, Otávio. Ficou na mão do Rafa pelo meio com Otávio. Preparou Rafa, botou lá, deu a pano, perfeito, Samuel Otávio. Essa bola